Conferência de Nehanessa Agenda Anual para o Ministério Nebicabe Assuntos Juventude no Desporto CEPEL Penha. Ato discute com a agenda prioridade Nebem Macatur ONA e a comunidade CEPEL Penha e a área de juventude no desporto. Participação Timor-Leste é importante também introduz política de desenvolvimento do setor de juventude no desporto. Política que a prioridade Sira Nebem aqui está a ONA e a nação e está a logo a perspectiva foi no paradigma foi para o desenvolvimento na raça. Leu Vigílio Moçatuta, conferência de Nemos, a nessa partida tu faz informação entre país membro CPLP, onde a refaliança no mesmo país CPLP Hassouro, relaciona o investimento para a infraestrutura no recurso humano e área de juventude no desporto. Partida tu faz informação entre país membro Sira, no mos e tabela harrekata failanço sira nehenebe liliu e relaciona ho investimento baia política investimento infraestrutura nia no mos política investimento baia ba recursos humanos nia liliu ia liga para Emma Fuensa, Emma Jovem Sira. Resultado russo conferência na cidade de Timor-Leste se sai uma naimba e a desporto CPLP e a tina rua Ruanulo. Honuné Timor-Leste tem que preparar atleta Sira onde compete e evento refere, inclui a infraestrutura para a área de desporto Nian. Clementino Maia, a reportagem.